Mano, meu maior trampo no meu gasto. Meu maior trampo no meu gasto. Coletei o João. Faltou por João. Meu maior. Mano, tem que ser meu braço com tanto, filho. Sai daqui. Pessoal, a equipe devidamente apresentada aí, Felipão. Tamo junto. De volta. 100%. Firme? 100%. Salve, salve. Chique, mano. Chique 10. Só alegria? Só alegria, graças a Deus. Salve, salve, galera. Tamo junto aí. Chique, Joe. Chique. Pessoal, vamos deixando o like da investigação. Vamos se inscrever na KBC Caçador de Fantasmas. Como a gente falou semana passada, continua. Como é que é o esquema? Assista o canal, curte, compartilhe e apresente o canal para um amigo. Pessoal, é o seguinte, a gente é um local que a gente não tava pensando em voltar tão logo, correto? Verdade. Só que a gente meio que se sentiu que a pessoa que é o dono aqui pediu o aval da equipe. Isso sabe? Foi legal, né? Foi interessante pra gente, foi, né? É um lugar assim, cara, que realmente eu acho que foi uma das manifestações de áudio mais impressionantes que a gente gravou. Verdade mesmo. Né? A gente já então vocês já estão sabendo o lugar que é. A gente voltou aqui onde aquela mulher foi assassinada pelo marido, correto? Então, pessoal, é o seguinte, o dono do local aqui, eu acho que ele está com ideia, né? A gente não sabe se é bom ou é ruim, de voltar pessoas morar nessa casa. É isso, Felipe? É. De princípio fica aquela coisa, né? Será que é bom? Será que é ruim? Eu acho que por isso, justamente, ele pediu o aval da equipe aqui, cara, pra dar. Sim. Eu não moraria. Bobagem. Também não. Bobeira. Pessoal, é o seguinte, como vocês lembram aí, quem não lembra da investigação da mulher assassinada vai estar aqui na descrição do vídeo. Foi uma das investigações mais sensacionais e assustadoras da KBC, correto? Mas só que ele pediu pra gente por quê? Semana retrasada ele trouxe um grupo de oração. Eles rezaram na casa, fizeram uma oração dentro da casa. A oração acho que eles ficaram praticamente umas 2 horas lá dentro, né? Então, pra eles, diz que eles acham que as entidades que estavam lá dentro não estão mais na casa. Segundo o relato das pessoas da oração e dele, diz que logo que acabou a oração, deu um cheiro de rosas dentro da casa. Entendeu? Ele contou ainda que ali durante ali, aquele tempo que esse cara ali, eles presenciaram algumas coisas assim, meio fora do comum. Sim. Ali dentro. Sim. Cara, interessante, foi isso. Só da oração pediu pra ele, tanto que ele contou pra gente. A gente não tá divulgando não. O que aconteceu, o que eles viram lá dentro, mas só que realmente eles viram algo estranho, algo sobrenatural na hora da oração, beleza? Mas a oração foi feita por eles. Agora, o que ele pediu pra gente, então vocês já entenderam. É simples, é vir aqui na madrugada, entrar na casa, dar uma olhadinha, passar os aparelhos, sentir alguma coisa, ver se aquela presença maligna ainda tá ali naquela casa, assim, da maneira que a gente pôde mostrar pra vocês aí. Então o nosso objetivo hoje é esse, fazer o mesmo trabalho que a gente fez na última investigação. É claro, a gente vai fazer algumas coisas diferentes, mas sentir se realmente a presença continua ali ou a presença realmente foi expulsa dali. De antemão, pessoal, a gente é ciente, como a gente estava conversando, a gente já viu vários casos onde foi feita essas orações fortes para retirar essas entidades, com certeza que é o caso daqui, malignas, que a entidade, quando ela não sai, ela se torna mais violenta. Esse é o perigo. Então a gente está ciente disso, entendeu? Ele sabe, a gente sabe, então o risco é por nossa conta, entendeu? Nossa própria conta. E vamos que vamos. Bora pro vídeo. Chique? Chique.
quem vai cortar esse mato aqui. Mas aqui é só na coisa. É. Só na coisa. Eu vi. Vai te servir aqui. Top demais, né? Algum bicho matou nela, não, né? Vento? Que bicho. Será que é bicho, mano? Quê? Será que é bicho? Que bicho seria esse? Ó, cadê já? Ah, nossa, mano, aqui, ó. Ó. Nossa. Você é louco, né? Tá explodindo. Bem, já tá respondido. Não precisa mais de nada. Tá muito focado a lâmpada, que tá dando transferência na câmera, João. Tá bom aqui? Não, deixa eu. Do João só. Você é louco, mano. Boa noite. Ó. O quê? Tá grávida ali, já. Pega a faca, pega a faca. Felipe, pega a faca. Eu não vou achar. Oi? Eu não vou fazer tempo. Ó. E tá, meu irmão? Deixa eu ficar com ele. Ó! Prefixo na retaguarda. Fixo pra na retaguarda. Não, pera lá. Deixa eu ver. Ai, que susto. Nossa. João. Fazendo um barulho de cima da telha, mano, parece. Fez. Gente, por um momento eu achei que tinha gente realmente dentro da casa. O barulho foi muito estranho, cara. Foi, né? Raspou a parte, o negócio foi bem, o negócio... Só pra dar nem pra gente entrar, e fez aquele barulho e a gente sai fora.
causa da espada no vermelho, parceiro. Gente, para que Vitor não tá. Ele tá andando aqui, ó. Que a gente tá andando com a gente aqui, ó. Parece que tá na aranha. Nossa, que sedor feio. Pescador. Parece que tá andando em cima da casa, mano. Como é que é? Parece que tá andando em cima da casa. Esqueci. Ah, saiu marcando com a carona. Pera da aranha. Janela. Ó, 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 ó. As duas. Viu as duas? Não. Fica dois em dois, foi do vento do mundo? Felipe, vem. Aqui. Quem foi isso? Foi uma placada do tempo. Então, seguinte, já chamou a atenção nossa, nós já sabemos que você está aqui. Aparelho, esse aparelho não vou nem pedir. Já tá detectando você desde a entrada. Barulho fez, hein? A janela aqui, ó. Nossa. Fone vermelho. Aqui, gente, aqui, gente. Fone vermelho. A energia sua tá muito forte aqui. Alguma coisa irritou você, é isso? Foi, Felipe. Nossa, passou alguma coisa aqui, irmão. Como que é? Quer ser? É. Senti que você arrepiou de interesse, deu, puxou pra trás, mano. Ele sentiu, João. Passou do lado dele, então, mano. Parei, tá na minha mão aqui, ó. Quer conversar com a gente? Você tá reconhecendo a gente da primeira vez que a gente veio aqui? Não precisa ser agressivo não, tá bom? Só fala. Quando quiser se comunicar, você fala. Ó, João. Ele tá do lado, mano, tem uma presença com a gente aqui dentro muito forte, cara. O que a gente tá sentindo nela, mano? Tá aqui? Ó, foi no vermelho. Aqui, Felipe, tá aqui perto de mim, ó. Não, eu senti, passou por mim, cara. Nossa, deu uma gelada. Não, ele tá aqui perto de nós, ele tá aqui nesse quarto aqui, ó. Eu não sei nem o que fazer, não tem... O que a gente pode fazer, ele já deu a demonstração dele, a speedbox, mano, não tem muito. A gente pode... Pior mesmo. Você ouviu? Foi isso, mano. Foi um choro, mano. Parece que foi um choro.
fazer no telhado. Nossa. Cuidado aí. Tá, as patas dela tá fora. Aqui, ó. Você é louco. Parece que a gente andando no telhado aqui, embalinhado aqui dentro. Esse do telhado não tá vendo nem uma chegando. De novo, você viu? Gente, que pavor está aqui dentro. Você quer fazer os pitbots? Foi. Aqui, ó. Olha o ar de novo. Olha o ar de novo, então, pessoal. Pesado. De novo. Vamos. O barulho que traz aqui, ó. Cuidado com o ar, tá? Oi. Vamos pro saco? Ó. Conectou aqui? Olha aqui, isso não tá conectado. Acabou a lanterna. Tá perdendo a lanterna no também? Eu tirei, tá viu? Sim, eu nem vi, cara. É de baixo? Tá na lanterna. E é de baixo? Aí? Tá andando aqui, tá de casa de novo. Tá andando em cima da telha, ó. Vamos lá pro carro, gente. Vamos ficar sem lanterna aqui, não dá. Ah, não. Vamos ficar sem lanterna, não dá. Aqui, ó. João, acende aí, João. Acende aí, João. Acabou, acabou, João. Acabou o quê, João? Acabou, acabou. Ó. Acabou o quê, meu filho? Acabou a lanterna também, mano. Ah. Você é louco, irmão. Ei. Ah, mano. Vai ficar no escuro. Olha que escuro, mano. Fica no meio, fica perto, fica perto, fica perto, fica perto. Tchau. Mano. Aqui tem aranha, mano. Não, fora os barulhos tá acontecendo, mano. Eu já falei pra você. Não encosta. O que foi isso, gente? Pode encostar. Não encosta na parede, vou pegar o outro aqui, mas daí não adianta muito, não. Cuidado, cuidado, cara. Mano, filho, eu tô colocando a mão no C, mano. Tá andando. Ei, que tá fazendo as costas aqui? João, filho, cadê o C? João, cuidado, João. João, cuidado, João. Aqui, ó, relou na minha aqui. Gente, vamos manter a calma aqui, aí. Não, relou nas minhas costas aqui pra vocês? Não, é. Relou nas minhas costas aqui, mano. Irmão, como é que nós vamos chegar lá? Não, relou nas minhas costas aqui, cara. De novo, mano. Liga a outra. João, segura minha mão aí, pelo amor de Deus. Peraí.
Cuidado, cara. Cuidado. Pera aí. Não, não dá pra sair no escuro, gente. Pera aí. João, cuidado, vai agredir nós, mano. Vai agredir nós, mano. Cuidado, vai agredir nós, tá, mano. Aqui, ó, pera aí. Tô falando pra aqui, ó. A lanterna tá ligada. Cadê vocês? João, cuidado, vai agredir nós, mano. Vai agredir nós, mano. Cuidado, vai agredir nós, tá, mano. Aqui, ó, pera aí. Tô falando pra aqui, ó. A lanterna tá ligada. Cadê vocês? João. Olha isso. Felipe. Grudo. Tô aqui, irmão. Tô aqui. Nós estamos tudo segurando o outro, João. Cuidado, mano. Ai, o que aconteceu, cara? Foi? Ai, alguma coisa encostou na minha mão. Ah, mano, cortou minha mão. Ó, eu quero falar. Cortou sua mão? Não, cortou minha mão. Cortou minha mão. Cortou a mão dele, João. Felipe. Ai. A faca, mano. Cortou minha mão, irmão. Deixa eu ver. Ah, vamos embora. Passa a mão aqui, ó. Cortou minha mão, mano. Cortou minha mão. Seguinte, a entidade presente aqui, ó. A gente tá saindo, por gentileza. Nós não... Passou lá na frente da câmera. Grace, cuidado, Grace. A gente não estamos te afrontando. Gente, mantém a calma. Calma. Calma, Felipe. Tá sangrando muito, Felipe? Não sei, mano. Tampa essa mão aí, mano. A gente tem que... Você se cortou. Olha, eu tô segurando o Gleice aqui, ó. Tô com a mão embaixo do braço do Zenith. Cadê você? Tô vem, aqui. Vem aqui, ô Gleice. Vem no, do lado do Felipe. Do lado do Felipe. Aqui. Felipe, fica calmo, gente. Vamos. Que isso, mano? Que raio de barulho que é isso? Vambora? Vai fazer o quê? Tá no Spirit Box? Tá andando aqui atrás aqui. Vocês não sabem da maior, mano. A bateria da Noturno. A bateria do Noturno tá indo pro saco, mano. Tá indo também? Tá. Mano do céu. A bateria do Noturno tá indo pro saco. Fazendo isso com a gente? Tá lembrado, por favor. Me diz? Qual é a razão? O que você tá andando em volta aqui do lugar? Mas ele usou o negócio grande aqui na frente. Me tô diz? Vindo, falou que tô vindo. Entendi, alguma coisa sai agora. Sai agora? Já disse. Que susto, mano. A gente já tá saindo daqui, beleza? Tô vendo. Tô vendo? Esconde. Esconde. Do lado. Tô indo lá. Céu. Esconde, tô indo. Não, lá. Fica do lado do outro. Puxa vida, mano. Tá indo aonde? O que você tá mandando sentar? Calma. Boa noite? Você tá chorando por quê? Mano do céu! Eu não tô vendo, nem sei. Esse pau vem da onde, mano? Como é que você falou isso pra quem? Cuidado, João, cuidado. Felipe, olha aqui, gente, entra nesse cômodo aí. Dá pra fora ou dá pra sair? Vem, João, vem. Aranha, passa. Está morta? Está morta, isso entendi. Sim? Sim. Alguém vai ter que segurar aqui, cara. Todos. Tô segurando, vai. Grace. Eu queria que você autorizasse, eu queria que sair daqui.
normal. Machucou, machucou? Por que você é tão agressivo assim? É a oração que fez aqui que você não gostou, né? Deus. Fizemos. Acho que tá um pancado, né? Tá bom, mano. João. Que dia? Tá a janela mexendo, mano. Tinha olhos perto dela, mano. Ó, tem olhos perto dela, mano. Essa. Essa mesmo. É você que mexeu ela? Vai pra fora. Vocês querem sair? Vamos sair? O vulto preto alijou! Alijou! Ali, cara, tava ali, mano. Puxa a vida, cara. Passou na frente da câmera. Passou, pegou. Aí, ó. Puta que eu pariu. Aqui, ó. Tchau. Opa, aqui, ó. Com calma. Um atrás do outro. Vai sair. Então, eu vou pro último. Vai. João, puxa. Vai. Não, calma. Filho, dá você. Vem, Felipe. Estão saindo, tá? Vai. Mando do céu. Segura o outro. Daqui, Felipe, segura sua mão. Minha mão, cara. Vai. Machucou? Felipe, sai. Mano, você tirei nas minhas costas, mano. Tô nas minhas costas, Felipe. Tá fermado. Nas minhas costas. Cuidado pra não cair. Cuidado. Para aí. Não vou parar, não. Mas... João, cuidado, João. Último agora. João, cuidado. Último. Cuidado, João. Caralho. Aí. João, vem, Grace. Cuidado aqui. Aí, ele prendeu o... Olha lá, o João lá dentro, cara. O João lá dentro. Ah, vai, pula, Grace. Pula, Grace. Ai, mano. Porra, a porta. Nossa, mano, não é pra chegar nada, cara. Vem. Bora, gente. Vambora. Último agora. João, cuidado. Último. Cuidado, João. Caralho. João, vem, Grace. Cuidado aqui. Aí, ele prendeu o globo. Olha lá, o João lá dentro, cara. Nossa, não chegando nada, cara. Não vai chegar nada, não. Ai. Vem, João. Para aí. Não, mas não vou parar, não. Mas estamos indo embora. Quê? Não vai parar, hein? Ah, mano. Abre, porra! Não chega nada, cara. Irmão, como é que nós vamos sair daqui, irmão? Para aí. Ainda preparado essas coisas, mano. Mano, vem. Vai um. João, aqui ó. Tá andando aqui ó. Calma, tô andando. Tá andando? Escuta ele aqui ó, mano. Nossa, mano, que susto, mano. Ele veio nas minhas costas saindo. Que todo o tempo ali, mano. Nossa, mano. E essa porta, cara? Meu braço. Mano, mano. Eu fiquei sem ação, cara. Agora a porta fechou, mano. Vamos embora, meu braço tá doendo, mano. Mano do céu. Pessoal, antes que perguntem, a gente se afastou aqui. Aqui não, né? Se afastou um pouco do lado do local. Deu uma caminhada, deu uma parada aí. E a gente tá a meia hora, 40 minutos já sentado aqui. Tentando entender o que aconteceu. Eu acho que essa acho que é a palavra correta pro vídeo, tentar entender o que aconteceu. Porque a primeira vez ainda não foi tudo isso. Primeira vez a gente não sabia. E dessa vez a gente já veio sabendo. E a gente foi pego de surpresa. Eu acho que é um dos vídeos assim mais... Não posso usar a palavra, mas é um dos vídeos mais fodas
E a gente já... Já mostrou aqui pra foi vocês. Foi mesmo. Pior em mesmo. Em relação à manifestação, a poltergeist, a medo, a tudo. Tudo que vocês possam imaginar nesse vídeo de e hoje. E nunca aconteceu a gente ficar sem lanterna nenhuma. Exatamente. Pessoal, aquele momento do nosso patrocinador aí, novo patrocínio pra KBC, dando aquela moral pra gente aí, a gente dando aquela moral pra eles aí, é o Impacto Automação, pessoal, uma colinha aqui. Pessoal, a prioridade deles é segurança, instalação de câmeras e alarmes, automação de portões, pessoal, portões automáticos, instalação e configuração de rede Wi-Fi, telefonia, PABX, pessoal, instalações elétricas em geral e equipamentos e produtos. Pessoal, aqui na descrição do vídeo vai estar as redes sociais, o Instagram e o Facebook da Impacto Automação. Pessoal da região, Guaratinguetá, região aqui, dá aquela moral, converse com o Adriano, o WhatsApp do Adriano vai estar aqui embaixo. Faça o seu orçamento que vale a pena, beleza? Valeu! Pegou todos nós de surpresa. Parecia que ele queria perseguir cada um. João Paulo, Joselir, Gleison e a mim. Parecia que o espírito que estava ali já estava preparado para fazer isso. Para infernizar, né? A quem fosse que entrasse ali. Então, acho que eu vou deixar vocês falarem por si só. A minha sensação, naquele escuro lá, na hora que eu vi o vulto lá, mano, aqueles barulho acontecendo no mesmo tempo. Pensa num lugar de terror mesmo, cara. A sensação é a vontade de sair daquela casa correndo. Só que nós, né, ficamos lá junto com o outro, com um protegendo o outro, mano. E foi o que aconteceu. Foi isso. A gente saiu correndo. E as pessoas entendam também que a gente não saiu lá de dentro, que nós não sabia o que esperar a gente pra fora. Sim. Era se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come, né? Não sabia como agir. E com a luz apagada. Sim, pior, mano. Tudo isso com a luz apagada. Nossa, a hora que apagou as lanternas lá, apavorou tudo. Eu vou falar pra você, cara, deu assim, medo. Felipe, antes de você terminar, eu de antemão, eu quero falar que eu não quis aparecer também no final aí. Tô muito abatido. Eu acho que... E dizer pra vocês, eu quero pedir desculpa um pouco também pelo meu descontrole lá dentro. Eu fiquei muito assustado. Mas eu acho que todo mundo, né, teve o seu momento. Só que eu não posso nem escrever aqui nas minhas costas. Relou de novo na hora que começou. Aquele percurso até na porta foi um dos percursos mais horríveis que eu fiz na minha vida. Ele veio atrás de mim, eu sentia aquela presença nas minhas costas, e quando chegou na porta, a porta fechou ali, beleza, e eu fiquei pra dentro sem ação. Peço desculpa, mas eu acho que eu tenho crédito, né, pessoal, porque não é pra qualquer um, não, gente. Deus me perdoe, mano. É, irmão, eu acho que... Ai. O detalhe é que quando ele fechou a porta na sua frente, ele deu uma pancada nas minhas costas. Nossa. Acho que esse é o tipo de coisa que a gente não deve nem se desculpar, né, cara. Eu acho que... Somos humanos, né, Felipe? Como você fala, né? Deu pra todo mundo perceber que o lugar, assim, não é um lugar bom. E nós somos quatro pessoas, somos quatro seres humanos. E sentimos medo. Mas eu acho que por hoje já deu. A gente precisa pegar o nosso caminho de volta. Que Deus nos abençoe, que Deus nos guarde. Que o corte, Felipe, caminho... foi mais superficial, né, mano? Ah, foi, graças a Deus. Eu fiquei meio apavorado na hora lá. Que a gente não conseguia ver. Não, não chegava nada. Não conseguia ver. Mas assim, deu pra perceber que foi superficial. Então, pessoal, assim, cara, eu tô também sem palavras. Mas que Deus nos abençoe esse caminho de volta. Que Deus nos guarde, ilumine. Que a gente possa chegar na nossa casa aí bem, tranquilos. E que tudo que tiver aí, que fique por aí. Que nos acompanhe. E que encontre o seu caminho aí. Seja ele onde for. Então, a gente vai se despedindo aqui. Espero que vocês tenham gostado, deixem um like, se inscrevam no canal. Lembrando que a inscrição é de graça, não paga nada para se inscrever. E tamo aí. Assistiu? Traga um amigo, se inscreva no canal. Pessoal, tamo junto e até a próxima.
know.